agradecemos então a presença dos três primeiros classificados e também todas as outras equipas que ainda estavam no local, aqui junto à cerimónia de entrega de prémios. E as duas equipas que fossem todas para o lado direito do da imagem de Portugal, do que se por favor. Bandeira gosta da atenção. Preciso da presença dos Caparica Sharks aqui, da equipa do Sport Porto. Caparica Sharks, por favor. Mandei o cão. Vá, tudo olhar para aqui. Oh. Vamos lá embora. Junta mais. Puxa o filme. Exato. Mostra o filme. Da divisão feminina, em terceiro lugar, o São Miguel. Uma salva de palmas ao São Miguel. As meninas de São Miguel participaram também elas em todas as três etapas do circuito. Ficaram em segundo lugar, são vice-campeões nacionais e recebem o terceiro lugar do Cascais Beach Baby. Um salve de palmas para as meninas de São Miguel. Em terceiro lugar da divisão masculina, diretamente da Caparica, os Tubarões da Caparica, os Caparica Sharks, uma grande salva de palmas aos Tubarões da Caparica que fizeram a sua migração habitual para águas um bocadinho mais a norte aqui de Carcavelos. Já como descendente charquiana, salve palmas para os nossos tubarões da Caparica. Em segundo lugar da divisão feminina, as meninas da casa, as Panteras, que conquistaram também o terceiro lugar no circuito Portugal Beach Rally Series, fruto da sua participação nas etapas de Figueira da Foz e de Cascais. Pela primeira vez nestas andanças do Beach Rally, uma grande salva de palmas, obrigado. Um, dois e três. E agora em segundo lugar masculinos, os Bulldogs, com três participações nas três etapas do circuito, são também os vice-campeões nacionais da modalidade. Uma grande salva de palmas para São Miguel, conquista aqui o segundo lugar na etapa de Cascais, o Cacavelo, o Beach Rally. Tudo olhar, vamos lá. São Miguel para o Beach Rally. Parabéns, rapazes. E vamos então agora para a atribuição do primeiro lugar, não só da etapa do Cascais Beach Rally, mas também do vice-campeões nacionais da Beach Rally, as meninas do Sport Rally, uma grande salva de palmas. Parabéns, entrega o prémio Henrique Garcia, em representação da Federação Portuguesa de Rémi. Professor Henrique Garcia, diretor da formação e desenvolvimento da Federação Portuguesa de Rémi. Muito obrigado à Federação Portuguesa de Rémi por ter dado ao circuito do Portugal Beach Rémi Series.
fez toda a diferença. Parabéns aqui na Gusto Reni. Receber o primeiro lugar do Cascais Beach Rugby e também os bicampeões nacionais da modalidade, a equipa do clube entrega a doutora Cristina Branco, chefe de divisão de desporto da Câmara Municipal de Cascais, a quem damos o nosso muito obrigado por nos terem recebido aqui no bonito Praia de Carcavelos e terem apoiado esta etapa. Parabéns Cascais, parabéns clube. Parabéns também os bicampeões nacionais da vertente de Beach Rugby. Bem-vindos. O que é que o Teiga está ali a fazer? Tirem o Teiga da fotografia. Encosta ali, encosta ali. Bora, bora, encosta ali. Mais para trás, isso. Junta, junta. Junta. Já está atrás. Vai olhar para cá, pá. Agora tudo a fazer. Tirem o Teiga. Já está bom, já está bom. Tudo olhar para aqui, vamos lá. Um, dois, três. Parabéns a todos. Obrigado.